Fala galera, você que deseja ter o seu manto sagrado com o melhor preço da internet, você encontra aqui na 77 Futebol. Tem camisa de times brasileiros, estrangeiros, seleções, tem feminina, infantil, tem todos os tamanhos e você ainda pode personalizar com seu nome e número favorito. E você de quebra ainda tem frete grátis, mais 15% de desconto colocando o nosso código no final do processo de compra. Ei, tá esperando o que para comprar a sua, meu amigo? 77 Futebol, link na descrição. Veja agora os lances mais chibatas da rodada 12 do Brasileirão. E aí, seu Major, tá acompanhando o Brasileirão? Não perco tempo vendo porqueira. Mas é por isso que a gente gosta. Pensa nos times chibata. O pior é que o Major tem razão, Chico. É, João, porque até quem vence não convence. E foi engraçado ver Gabi Poker comemorando um gol anulado. Ei, Laiá, tava impedido. Tinha bem uns 15 chifres na frente. Desse jeito não tinha nem como o Varmengo dar esse gol. E Muralha, João? E Muralha, velho de guerra. Tava indo tão bem. A bola parecia que tava ensaboada. Do outro lado teve bizonhice também. Cleiton do Red Bull deu um bufete na bola, mas foi nos pés do jogador do Curitiba e se ferrou. Sorte dele que o time ganhou. Vixe, quando o treinador fica assim, coisa boa não é? Eu acho que ele já tava prevendo que o Flamengo ia passar dele na tabela. E por pouco o negócio não fedeu ainda mais, porque o América mandou essa na trave. Aí ele tinha um treco do coração. E olha o Pereira vírus na área, João. O William é o novo infectado. Mas ele deu foi sorte, porque Cássio tava ligado. Eita, que Vina hoje tava com o pé calibrado, só que pra lua. Ei, Laiá. E no jogo entre Botafogo e São Paulo, quem quase vai pro DM foi o juiz. Coitado, Chico. Engraçado foi depois ele procurando quem foi. Cadê ele? Eu te pego, caba safado. E tem mais infectado? Tem sim, senhor. Agora foi Jorginho do Dragão. O pior é que a bizonhada resultou em gol do Verdão. Ah, promessa desgramada. E essa saída troncha de Everton. Nem no videogame o goleiro faz um negócio desse. Gol do Dragão. Mas não tem leseira na rodada que supere essa de Luan. Primeiro ele chuta em cima do outro e a bola sobe. Aí o que é que ele faz? Cabeceia pra trás e dá um contra-ataque desinvestado pro Dragão, que vai-se embora na velocidade 5 do Creu. Cruzamento na área e o que acontece? E no rebote pra finalizar bonito, ele bota pra dentro do gol errado. Ah, miserável lazarento. Esse tava mais perdido que pijama em lua de mel. Deixe o like nesse vídeo e não deixe de assistir esse outro com os piores momentos da rodada 11 do Brasileirão. Esse também ficou sensacional. Clique aí!